Aí galera, como eu tinha dito pra vocês, vamos fazer mais um vídeo. Vamos fazer mais um reparo aqui da cerca, né? De arame farpado, muita gente chama ele de arame de espinho, né? Por ter essas farpas aqui, né? Muita gente chama ele de arame de espinho, mas eu chamo arame farpado, arame de roseta, sei lá como muita gente conhece, né? Fazer mais um reparo, porque o gado, né, fez o favor de quebrar, então nós estamos aqui mais um dia para fazer o reparo dela. Tá bem danificada, vamos deixar ela quase que perfeita, né? O nome não seria bem perfeito porque o estado dela tá bem calamitoso, então vamos dar um tchan nela, né? Deixar tudo bonitinho, tudo esticadinho para poder dar um grau. Aqui é o confinamento, né? Onde o gado fica confinado, comendo ração por um tempo para poder engordar, né? Aqui nós